السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, em primeiro lugar, depois de louvarmos Allah subhanahu wa ta'ala e endereçarmos as suas bênçãos ao nosso querido e amado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, rogamos Allah subhanahu wa ta'ala, primeiro agradecemos a Allah pela dádiva do Ramadan e em seguida rogamos Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê forças e nos dê sucesso para conseguirmos atingir neste período de Ramadan os objetivos do jejum e que Allah aceite o nosso jejum, aceite o nosso salat, o nosso sacrifício. Tudo isto Allah tem o poder total de fazer. E como é nosso hábito quando chega este mês de Ramadan, revivemos as nossas mesquitas com a recitação do Corão, com práticas facultativas dos salats, além das obrigações, também com a disseminação de informação sobre o Islam e a partir de hoje e os próximos dias, até sexta-feira, insha'Allah ta'ala, vamos viver as maravilhas do Tawhid, da crença em Allah. Esta é a base do Islam. E se esta base mostra qualquer tipo de deficiência, toda a construção do Islam acaba se desmoronando. Quando a base do Tawhid não é sólida. Não é por acaso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam permaneceu em Mecca durante 13 anos. O único tema que ele abordava era sobre o Tawhid e o fruto do Tawhid, que é o comportamento virtuoso. E isto mostra a importância que o Islam dá ao Tawhid. É que para você ser corretamente muçulmano, é preciso construir esta base de Tawhid de forma sólida. A partir daí, já as regras do Islam, toda a estrutura do Islam deve assentar sobre a base do Tawhid. Os nossos álimos, desde o tempo do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, álimos entre os sahabas do Nabi, os que vieram depois, em cada geração, os nossos álimos sempre deram maior importância, conferiram uma importância muito grande à questão do Tawhid. Daí que escreveram muito, ensinaram, escreveram, outros detalharam mais, outros tentaram resumir para facilitar a compreensão. Então, entre esses álimos, destaca-se, já nas últimas gerações, o Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Este homem, que nasceu na Arábia Saudita, dedicou toda a sua vida em prol do Islam. Então, ele também foi um grande álimo e escreveu muito sobre o Islam, e um dos seus melhores livros, as melhores obras do Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, foi aquilo que ele escreveu sobre o Tawhid, de forma tão resumida, para facilitar a aprendizagem desta temática. Portanto, e é este seu livro,
que nós vamos usar agora. A propósito, Muhammad ibn Abd al-Wahhab é uma figura em torno da qual há muita controvérsia. Os que gostam dele, às vezes, chegam ao extremo de elevarem sua categoria acima daquilo que ele próprio se colocaria. Isto é um exagero. Os seus detratores, os que não gostavam dele, chegam a falar tão mal dele que qualquer pessoa que segue os seus ensinamentos, logo é conotado como Wahhabi. Já viram agora esse termo que nós temos cá em Moçambique? Qualquer pessoa que não segue a tradição religiosa que nós recebemos, logo dá-se esta alcunha de este Wahhabi. Só o nosso caso é um caso particular, porque se você for a perguntar à pessoa, você entende o que é ser Wahhabi, nem ele sabe. Ele só sabe que está a lançar este adjetivo de forma pejorativa, mas ele próprio não sabe. Diz que é o Wahhabi. Algumas pessoas diziam que o Wahhabi é aquele que não gosta do profeta. Eu não sei se existe um muçulmano que não gosta do profeta. Mas esse é outro caso. Houveram muitas lutas nesse sentido, mas o que nos interessa é o conhecimento que este imam, este sheikh, está a nos trazer na matéria de Tawhid. Portanto, ele escreveu um livro que chamou de Al-Usul al-Thalatha. Al-Usul al-Thalatha, ele fala dos três fundamentos do din. Quer dizer, você não poderá de maneira alguma ser um bom crente se você não conhece estes três fundamentos que havemos de ver aqui. E algumas pessoas até podem pensar que o Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, ao trazer os três fundamentos, isto é da sua invenção. Ele é que inventou. E que isto não tem base do Islã. Mas vamos perceber que aquilo que o Sheikh fez foi trazer os três fundamentos baseados exatamente no Corão e no Sunna. Eu vou dar mais um passo aqui, estimados irmãos. Os três fundamentos que ele traz, que todo muçulmano deve conhecer, o primeiro fundamento é: todo muçulmano deve conhecer o seu Senhor, seu Criador, seu Deus, quer dizer, o Deus que você adora, Allah. Tens que conhecer Allah. Antes de começar a adorar Allah, você precisa conhecer Allah. Vamos falar com detalhes sobre este fundamento. O segundo fundamento é conhecer o Islã. Conhecer o Islã. O terceiro fundamento é conhecer o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Mas este conhecimento, conhecer Allah, conhecer o Islã, conhecer o profeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, este conhecimento tem que ser um conhecimento fundamentado a partir do Corão e Sunna. Estimados irmãos, onde é que o Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab foi buscar isto? Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, o tio do Nabi alayhi salatu wassalam, narrou um hadith do Nabi onde ele diz: ذاق طعم الإيمان, quer dizer, terá saboreado a doçura do imã quem fizer o quê? من رضي بالله ربا, aquele que aceitar com satisfação Allah como seu Senhor, وبالإسلام دينا, aceitar com satisfação o Islam como a sua religião, وَبِمُحَمَّدٍ نَبِيًّا, e aceitar com satisfação Muhammad como seu profeta. Já viram onde é que ele foi buscar? Estes três fundamentos, estimados irmãos, identificam um muçulmano. Se você não conhece estes três fundamentos, não aceita com satisfação estes três fundamentos,
não podes gritar que és muçulmano, porque ainda não aceitaste o Islã. Então, estes três fundamentos, estimados irmãos, identificam um muçulmano, marcam a diferença entre o muçulmano, entre o crente e o descrente. Sabe em que momento estes três fundamentos vão se revelar com muita intensidade? No Qabr. Reparem, Munkar e Nakir, quais são as perguntas que fazem a pessoa quando é enterrada? De acordo com o hadith de Al-Bara ibn Azim. Al-Bara ibn Azim narrou um hadith do Nabi a.s. em que ele nos diz que quando a pessoa é enterrada, não é? Depois as pessoas saem do cemitério, naquele momento chegam dois anjos. Faya'tihi malakan. Chegam até junto dele dois anjos. Munkar e Nakir. Fayuqidanihi. Então eles ajudam-no a sentar, fazem-no sentar dentro do seu qabr. Depois começa o interrogatório. A primeira pergunta qual é? Marrabbuk. Quem é o teu senhor? A segunda pergunta, Madinuk. Qual é a tua religião? A terceira pergunta, Ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Quem é este homem que vos foi enviado? As três perguntas aparecem já no qabr de forma mais acentuada. O interrogatório do qabr, estimados irmãos, não é como muita gente pensa que não há interrogatório do qabr. Por quê? Porque a pessoa morreu, só espera chegar o Qiyamah, depois lá haverá o julgamento. Não. No qabr também há interrogatório. Este interrogatório é para definir o destino. O que os anjos querem saber só uma coisa. Você era muçulmano ou não? Só isso. Independentemente daquilo que tenhas feito como muçulmano. Pecados, não sei o que, não. Primeira coisa a quererem saber é isto. Você é muçulmano ou não é muçulmano? E como é que vão saber se você é muçulmano ou não é muçulmano? É através destes três fundamentos. É por isso que o crente logo vai dizer Allahu Rabbi, Allah meu Senhor. Ma dinuka, qual é a tua religião? Al-Islamu dini. O Islam é a minha religião. Quem é este homem que vos foi enviado? Ele logo vai dizer Huwa Rasulullah, ele é mensageiro de Allah. Agora, os anjos depois perguntam, Munkar e Nakir perguntam, Wama ilmuka, como é que tu sabes que ele foi mensageiro de Allah? Então, o crente dirá assim, Qara'tu kitab Allah, eu li o livro de Allah, que é o Qur'an, fa'amantu bihi wa saddaqtu bihi. Portanto, logo, a partir do Qur'an, eu conheci o profeta e acreditei nele. Estão a ver agora que o conhecimento destes três fundamentos deve ser extraído do Qur'an e Sunnah. É por essa razão que nós vamos dialogar durante estes dias em torno destes três fundamentos, pela importância que tem. Mas antes disso, alguns alunos do Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab trouxeram um outro estudo em forma de nota introdutória aos três fundamentos. Então, aí logo, o Sheikh começa por dizer assim, I'lam, saiba, rahmatallah, que Allah tenha piedade de ti, annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. É obrigatório para cada um de nós aprender quatro coisas. Ainda não entramos nos três fundamentos, mas primeiro vamos ver estas quatro coisas que são uma espécie de nota introdutória aos três fundamentos. A primeira delas, al-ilmu, o conhecimento. Al-ilmu. O conhecimento. Qual é o tipo de conhecimento aqui, estimados irmãos? Este conhecimento aqui é economia, é política, é direito, é engenharia, é o quê? Que tipo de conhecimento que é obrigatório para nós termos? Cada um de nós deve ter esse conhecimento. E ele explica, وَهُوَ مَعْرِفَةُ اللَّهِ, é o conhecimento
acerca de Allah, wa ma'rifatu nabiyhi, o conhecimento acerca do seu mensageiro e profeta, wa ma'rifatu dinil Islam, e o conhecimento da religião do Islam, bil adilla, com as respectivas provas. Este tipo de conhecimento, estimados irmãos, marca a diferença entre ser muçulmano por tradição e ser muçulmano por convicção. A ver, estimados irmãos, você tem que ser muçulmano por convicção. Não pode ser muçulmano por tradição. Não pode ser muçulmano por transmissão genética. Olha, eu nasci numa família muçulmana, pronto, habituamos assim. Não. Você tem que saber por que que és muçulmano. Por que que você nega qualquer tipo de divindade e só aceitas Allah como a única divindade? Por que que você segue o profeta Muhammad alayhi salatu wassalam? Por que que você tem que seguir o Islã? No mundo há várias religiões. Por que que não segues qualquer uma dessas religiões? Só segues o Islã? Então, a ausência deste conhecimento é o que às vezes leva alguns dos nossos irmãos a pensarem que podem encontrar solução tanto na mesquita como na igreja. Porque ele ainda não sabe por que é muçulmano. Então, o primeiro passo, a primeira coisa que nós temos que adquirir é o conhecimento sobre Allah, sobre o profeta, sobre o Islã. Então, nesta questão do conhecimento, vejam, Imam al-Bukhari foi muito inteligente. Imam al-Bukhari, quando começa já a redigir o seu livro, Sahih al-Bukhari, o primeiro hadith que ele coloca naquele livro é o hadith do Nabi sallallahu alaihi wasallam, narrado por Umar ibn al-Khattab, onde ele diz: Innama al-a'malu bin-niyat. Quer dizer, as ações serão avaliadas ou recompensadas em função das intenções. Imam al-Bukhari, quando traz o título, diz assim: Bab al-ilmu qabla al-amal. Este é um capítulo que trata de quê? Do conhecimento antes da prática, e traz como prova o versículo que está no Surat Muhammad, alayhi salatu wasalam, onde Allah diz: Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Allah, o que é que diz aqui neste versículo? Fa'alam, saiba, primeiro tens que saber que não há outra divindade além de Allah. Em seguida, wastaghfir li dhanbik, então peça perdão a Allah para que ele possa perdoar os teus pecados. Portanto, pedir o perdão, fazer istighfar, é a ibada. Mas esta ibada tem que ser antecedido de conhecimento. Primeiro, saber que não há outra divindade além de Allah. Então, o conhecimento é muito importante. A seguir ao conhecimento, que é já o segundo aspecto que nós temos que ter, cada um de nós deve ter, depois do conhecimento, o que é que vem? A thania, al-amalu bihi, a prática em função ou em conformidade com esse conhecimento. Quer dizer, conhecer e não colocar em prática tal conhecimento é como se fosse uma árvore sem frutos. É como se fosse um corpo sem alma. Então, o que é que vale conhecer se você não pratica? É por isso que os sahabas, estimados irmãos, eles tinham poucas perguntas. Não era de qualquer maneira que faziam perguntas a um Nabi. Sabem por quê, estimados irmãos? Por uma simples razão. Os sahabas, quando perguntassem a um Nabi, alayhi salatu wassalam, e ele respondesse, eles transformavam a resposta em prática. Logo aplicavam. Então, eles só perguntavam sobre aquilo de que tinham realmente necessidade de saber.
quer dizer, não eram esbanjadores no conhecimento. Nós podemos conhecer muita coisa e praticarmos pouco. Mas porque nós praticamos pouco, por isso temos mais perguntas que prática. As pessoas podem fazer aqui várias perguntas. Então, nós temos que perguntar realmente coisas essenciais. Coisas essenciais. Há aquelas perguntas que realmente você nota que a pessoa quer saber para pôr em prática. Mas há perguntas que até o ânimo questiona-se. Mas este irmão que está a me perguntar, tem objetividade nesta pergunta ou só está a perguntar só para queimar tempo? Como perguntaram o imam Abu Hanifa, quando estava a explicar sobre jejum, e ele disse que a pessoa jejua desde o romper da aurora até o pôr do sol. Então alguém perguntou, e aí, imam, e se o sol não se pôr, o que é que vamos fazer? Qual é o objetivo desta pergunta? Então, nós temos que ter perguntas lógicas, perguntas que produzem prática. Então, a segunda questão aqui, estimados irmãos, que nós temos que ter é a prática. A terceira coisa, a da'watu ilayhi. Você o conheceu, praticaste, fica consigo? Não, tens que transmitir. Depois de conhecer e depois de praticar, transformar o conhecimento em prática, é preciso convidar as pessoas a disseminar esse conhecimento. Por isso mesmo o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia, balighu anni walau aya, transmitam aquilo que ouviram de mim, mesmo que seja um versículo só. Quer dizer, você não pode esperar que só o alimo é que deve fazer, não. Aquilo que você aprende sobre o din, mesmo que seja um hadith, aprendeste um sunnat, um versículo, não deixa consigo. O zakat do ilmo, o zakat do conhecimento é disseminar, espalhar. Quanto mais você espalha, mais Allah te dá conhecimento. Estimados irmãos, nem tudo nós apanhamos na escola. Vocês sabiam que às vezes, quer dizer, não é às vezes, é sempre assim. O próprio Jamaat, através das perguntas que faz, ajuda muito o álimo a aperfeiçoar o conhecimento que tem. Então, nós temos que disseminar o conhecimento. O zakat do ilmo é isso. Você tem, não guarda consigo. Ensina. Nunca perca a esperança que um dia aquele seu conhecimento vai surtir efeito. Vai produzir algo. Então, enquanto as pessoas se beneficiarem do teu conhecimento, mesmo depois da sua morte, você continua a receber a recompensa. É que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz, إِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمَ انْقَطَعَ عَنْهُ عَمَلُهُ إِلَّا مِنْ ثَلَاثٍ. Quando o ser humano morre, toda a sua obra fica interrompida, menos três coisas. Entre elas, é o conhecimento. O conhecimento que você deixou, enquanto houverem pessoas que se beneficiam com esse conhecimento, perante Allah, lá no Akhir você está a receber thawab. Portanto, isto, a disseminação do conhecimento é um investimento a longo prazo. Os comerciantes conhecem essa linguagem, só que aplicam no lado material. Não, aplique agora no lado espiritual. É um investimento. Você tem conhecimento, invista esse conhecimento. Como? Ensinando. E vais ver os frutos no Akhir, inshallah. Então, esta é o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith narrado por Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, dizia assim: لِأَنْ يَهَدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا. Quer dizer, se Allah guiar através de ti uma única pessoa para o bem, خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعْمِ, será melhor do que os camelos vermelhos. Camelos vermelhos era uma espécie de camelo, era um tipo de camelo que os árabes tinham, que tinha muito valor. Quer dizer, quem tivesse estes camelos
era um milionário naquela sociedade. O que o hadith quer dizer aqui, quer dizer que se Allah guiar através de ti alguém, isso é melhor para ti do que tudo que existe neste mundo, do que toda a riqueza do mundo. Então, Allah, quando faz de nós veículos para conduzir e orientar suas criaturas, isso é muito bom. Mas é muito bom para quê? Para aquela pessoa que não esconde o conhecimento. Você não pode ter medo de disseminar o conhecimento. Às vezes o Shaitan vem escolher. Se você ensinar tudo o que tem, amanhã vocês vão ser iguais. Você e aqueles a quem você ensinou. Depois, vais perder o seu jamaat, já não vais ter aquele protagonismo. São coisas satânicas, são coisas de Shaitan. Você tem, dá. Então, esta era a terceira coisa. Estimados irmãos, vamos já para a quarta coisa, o quarto aspecto. Conhecer, praticar e disseminar, você vai se confrontar com as pessoas. E o conhecimento do Dini normalmente não é bem-vindo. Por quê? Porque o conhecimento sobre o Dini sempre contraria as paixões e os desejos das pessoas. Porque o que é que você vai dizer à pessoa? Vai dizer que, olha, não, essa prática é pecaminosa, deixa. E a pessoa não gosta de ouvir isso. Portanto, com o conhecimento do Dini, você vai atacar aquilo que as pessoas mais gostam. Os hábitos das pessoas, os costumes das pessoas, as culturas das pessoas, os desejos, os anseios das pessoas. Você vai atacar isso com esse conhecimento. Atacando aquilo que é das pessoas, você vai ser também alvo de ataques. Agora podem perceber, estimados irmãos, porque é que os álimos são os mais atacados na sociedade. Às vezes as pessoas exigem de um álimo aquilo que as mesmas pessoas não exigem de si. As pessoas dizem assim, bom, eu não faço salat porque, ou não faço isto porque até esses próprios álimos não me dão exemplo. Se você sabe que os álimos não estão a ser exemplares, então você já conhece. Então, por que você não faz para ser exemplar para os outros? Deixa lá os álimos. Então, a ver o Shaitan, onde é que vem? Ataca assim, diz que, olha, não, como os álimos não me dão exemplo, eu também não vou fazer. Às vezes o Shaitan muda o disco, traz a pessoa e diz assim, chefe, eu não concordo consigo naquilo que estava a explicar. Ele está a falar de conhecimento sobre Allah, não sei o quê. Eu não concordo com isso. Tá bem. Não concorda, então tens argumentos. Ensina-me, eu também quero aprender. Diz que, bom, eu não tenho conhecimento, eu não estudei. Por isso não gosto de discutir assuntos de din. Mas o que estás a fazer agora é discutir comigo. Não é isso? A pessoa diz que não tem conhecimento, não quer discutir. Mas vem e diz que, olha, não concordo consigo, então aquilo está errado. Sim, para mim está errado. Então dá lá o correto. Não sei. Como é que você vai lidar com esta pessoa? Se você está ciente de que não sabe, então não procura por erros. Procura aprender. Vai ter com ânimo, ele vai te ensinar. Então, eu dizia aqui, estimados irmãos, usar este conhecimento, esta prática do Dini, precisa ter estômago, como se diz na gíria popular. E várias vezes falamos aqui, precisa criar, um estômago, escamas de ferro, porque o Shaitan não te deixa livre. Isso é terrível. Por isso mesmo, a quarta coisa é as-sabru ala al-adha fihi. Você será muito prejudicado, mas tens que ter uma capacidade de suportar e ter muita paciência. É preciso. As pessoas vão zombar de ti, vão gozar. Fizeram isso até com os mensageiros de Allah. Então, quem somos nós? Os profetas passaram por isso. Disseram que eles eram loucos, eram magos, eram não sei o quê, porque eles queriam por detrás desse da'wa, queriam bens. Mas eles suportaram tudo isso.
Nós ainda não passamos aqui por coisas incríveis. Veja o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a criatura mais pura que o mundo já conheceu. Nabi alaihi salatu wasallam. Qual foi o pecado dele? Só de convidar as pessoas para o Islã, convidar as pessoas para a luz. Enquanto fazia salat, faz sijda, Abu Jahl vem com tripas de animais mortos. Vou tripas. Foi lançar, foi jogar na cabeça do Nabi alaihi wasallam. A sua filha Fátima vinha e limpava o seu pai a chorar. Mas o Nabi alaihi wasallam, calmo, não levantou sequer um dedo, para não dizer uma mão, para Abu Jahl. O que é que ele não suportou? E o que é que nós temos que suportar? Repara, porque o Shaitani não deixa. O Shaitani instiga as pessoas para falarem mal daquela pessoa que ensina Dini, como uma forma de retrair as pessoas de ouvir o que ele está a dizer. É por isso que eu disse que, olha, as pessoas mais atacadas, as pessoas mais confrontadas, são os álimos, estimados irmãos. Vocês sempre procuram por erros. Até se não encontram erro, vão para coisas sem sentido nenhum. Não, o chefe hoje, por acaso, falou bem, mas estava um pouco nervoso. Tá, mas você fala mais calmo, as pessoas viram, ah, o chefe hoje estava fraco, o que é que foi? Não comeu? São coisas. Não é? Então, é por isso que aqui o chefe diz que a quarta coisa que nós temos que ter em mente é a paciência, o sobre de tudo isso. Portanto, não é fácil este caminho. Agora, ele traz como prova um surat dos mais curtos suratas do Coran al-Karim. Diz: o dalil, qawluhu ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, wal asr. Traz este surat. Wal asr. Allah jurou pelo tempo. Wal asr. Pelo tempo. Innal insana lafi khusr. Para dizer que o ser humano está numa perdição. Todo ser humano está na perdição. Illa alladhina amanu. Excepto aqueles que creram. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ e praticaram boas ações, produto desse imã. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ e aconselharam-se mutuamente na verdade. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ e aconselharam-se mutuamente na perseverança. Quer dizer, Allah está a considerar que toda a humanidade está perdida, excepto estes, cujas qualidades são estas: crença em Allah, prática de boas ações, auxiliam-se, encorajam-se, incentivam-se na verdade e na perseverança. Aconselham-se, olha, isto é bom caminho, segue este caminho. Só são estes, porque são estes que refletem o objetivo da criação dos seres humanos, que é para adorarem Allah. E é por essa razão que Imam Shafi'i radiyallahu anhu dizia assim: "Law ma anzala Allah hujjatan ala khalqihi illa hadhihi as-sura lakafatuhum." Quer dizer, se Allah não tivesse revelado do Coran senão este surat só para servir de argumento de Allah para as suas criaturas, seria suficiente. Este surat resumiu toda a filosofia do Islã, todo o objetivo do Islã está resumido aqui. Crença em Allah, prática de ações virtuosas resultantes dessa crença e encorajamento para a prática do bem, na perseverança e a proibição do mal. O objetivo da nossa criação é esse. O resto é secundário, estimados irmãos.
E mais uma vez aqui o Sheikh diz, وقال البخاري, e Imam al-Bukhari diz, رحمه الله تعالى, باب, quer dizer, capítulo, no seu livro, Sahih al-Bukhari, al-ilmu qabla al-qawl wal-amal, quer dizer, capítulo do conhecimento antes da prática. Antes da prática. Quer dizer, nós, às vezes, falamos sem primeiro aprendermos. Praticamos sem antes aprendermos. Isto não está correto. Não podemos falar do din antes de termos o conhecimento. Allah nega isso. Am taquluna ala Allahi ma la ta'alamun. Ou vocês dizem acerca de Allah aquilo que vocês ignoram, aquilo que não sabem. Então, uma só para dizer que isto é din, tem que ter o conhecimento. Conhecimento do Qur'an e Sunna. Din não é só inventar coisas, eu acho. Parece que no din está assim. Não, não podemos inventar. Din é Qur'an, é Sunna. Depois disso, depois de conhecermos, vem a prática, mas uma prática confirmada pelo Qur'an e o Sunna. Então, estimados irmãos, aqui nós mencionamos as quatro coisas que cada um de nós, como muçulmano, deve ter. Vamos recapitular. Primeiro, o conhecimento. E o conhecimento aqui referido é o conhecimento acerca de Allah, o seu mensageiro e o din al-Islam. E este conhecimento deve ser extraído a partir do Qur'an e Sunna, deve se basear lá. Você não pode ir buscar sobre o Islam noutra fonte qualquer que não seja Qur'an e Sunna. Só ali. Portanto, temos o primeiro conhecimento. O segundo aspecto, alguém se lembra? Ainda nem saímos do Masjid, já não nos lembramos. Vamos recapitular. Ok. Conhecimento, depois a prática. Depois de conhecer, você tem que praticar. Porque, quer dizer, você não pode transformar a sua mente num museu de conhecimento. Onde a coisa só fica lá, não. Conheceu, praticou. Se nós adotarmos esse método, vamos ver que já não vamos ter muitas perguntas sem utilidade. A pessoa pergunta porque quer saber. É todos os dias que você vai ter com o médico para lhe fazer perguntas? Não. Você quando vai ter com o médico é porque você está doente. Mas o ânimo, nós queremos um ânimo colocado assim no museu, onde todos os dias vamos consultar. Aquilo parece um CD. Então, falamos do conhecimento, depois da prática. O terceiro elemento, divulgação desse conhecimento, dessa prática. Divulgar. E o último aspecto, que é o quarto e último aspecto, é ter paciência. Este caminho não é fácil, estimados irmãos. Este caminho não é fácil. A paciência requer-se aqui. Então, cada muçulmano deve ter isto. Não podem pensar que isto é só para um alimo, não. Porque cada muçulmano tem que conhecer e divulgar o que conhece. Você não pode divulgar o que não conhece. Então, nós, amanhã, insha'Allah ta'ala, é que vamos entrar já nos três fundamentos do din al-Islam. Jazakumullah khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.